E aí, tá gostando? E aí, Santos, o que você tá achando? Vamos subir aqui agora, descer. Vamos descer na casa de um colega nosso ali. É joia. Pra ele tomar uma água. Tá bom. Aqui é desconhecido de vocês também? Ali era do Leandro. Ah, é? É. Aqui também é tudo conhecido. Aqui é quem cai do açougue. Ali, dá até pra ver ela daqui, ó. Quase que dá pra rampar nela e já cair lá no pé da rampa. Tá vendo lá ali? É. A subida ali tá retinha. Tá bonita ali. Tá. Né?